Deus fez o sol, o tempo parar, abriu o caminho no meio do mar. Leões famintos não tocaram em Daniel. Cristo curou a visão de um cego no poder que foi dado por Deus. Cristo curou por onde ele passava, no poder que desceu do céu. Não há impossível para o Senhor. A filha de Jairo morta ressuscitou. Isso é milagre para quem crê, mas para Deus é fração de poder. A todo tempo Deus fez o sol, o tempo parar, abriu o caminho no meio do mar. Leões famintos não tocaram em Daniel. Cristo curou a visão de um cego no poder que foi dado por Deus. Cristo curou por onde ele passava, no poder que desceu